Olá, meu nome é Jean. Eu estou aqui com um teste que eu fiz de uma história em quadrinho da Mulher Maravilha. Ele está a lápis. Eu vou usar a mesa de luz para fazer um teste também de arte final. Que essa arte final eu estou fazendo um teste aqui nesse papel para usar a caneta técnica de bico de pena. Então tem essa possibilidade quando eu uso a mesa de luz. Que você pode fazer vários testes em cima de um desenho sem prejudicar, sem estragar o desenho original. Então a grande vantagem da mesa de luz é essa, você pode reaproveitar o seu desenho, pode acrescentar usando a mesa de luz.